Associação Brasileira Cinecastro, Rio de Janeiro e São Paulo. Acorde e viva! Sono repousante. Remédio para dormir. Não posso fazer isso com eles, não posso. Eu não posso. Um gavião superior não come rato e ele pode ser identificado facilmente por uma pinta vermelha na sua garra direita. Acorde, meu amiguinho, acorde. Eu não como ratos, não. Sim, eu não como ratos. O livro diz isso porque, sim, eu sou um gavião diferente. O livro está provando isso. E você quer ver? Hein? Opa, vamos, cavalinho razão. Vamos. Por enquanto é só, pessoal.